alguns casos, alguns estudos relacionados à captação de água de lluvia. É um dos aspectos relacionados à água. E a pergunta é qual é a relação entre esse tipo de solução para abastecimento de água da população e o efeito em nossa saúde. Em primeiro lugar, seria importante discutir que quando se pensa na relação água-saúde, há várias águas e várias saúdes. Em outras palavras, se pode pensar em diferentes aspectos do lago e do abastecimento, de las exposições que as pessoas têm em relação aos riscos relacionados à água, ao lago, e também se pode pensar em diferentes efeitos sobre a saúde. E eu estou fazendo aqui um chiste com essas duas palavras. Há a lógica epidemiológica. A epidemiologia trata de investigar as relações entre diferentes exposições e seus respectivos efeitos na saúde. E nas exposições podemos pensar em diferentes aspectos relacionados à água, como a disponibilidade, a qualidade, incluso o saneamento que está relacionado à água e outros aspectos ambientais, e em relação aos efeitos diferentes em função de la exposição que se está evaluando, se pode pensar em diferentes efeitos. Há nexos causais, há evidências causais que conectam diferentes exposições para diferentes efeitos, como ocorrência de diarreia, parasitoses, mortalidade infantil, dengue e outros, como muito bem Henrique expôs antes. É interessante pensar que os efeitos, em geral, não são indicadores de saúde, e sim indicadores de enfermidade, indicadores de ausência de saúde. A epidemiologia trata muito bem com doenças e mortalidade, morbilidade e mortalidade. Então, aqui há diferentes formas de conectar o ambiente em geral e seus efeitos em saúde. Outro aspecto é que os estudos epidemiológicos, em geral, são estudos comparativos. Se compara uma parcela da população denominada de exposta com uma parcela da população não exposta. E se mide o risco, que a exposição provoca em relação à não exposição. Bom, a ideia aqui é trazer três estudos sobre a água de lluvia e mostrar que os resultados não são naturalmente congruentes, coerentes. Então, que os estudos epidemiológicos podem trazer diferentes resultados e há que, pensando nas evidências científicas que é planteado por la mesa, há que pensar como conectar diferentes estudos e que conclusões e que implicações esses resultados podem trazer para compreender as relações e incluso para informar as políticas públicas. Essas fotografias são de o que chamamos em Brasil de cisternas, não sei se em espanhol tem mais usado. Cisterna para captação de água de lluvia. Há um programa muito largo em Brasil, um programa que tem o objetivo de construir 1.200.000 cisternas em la região semiárida rural de Brasil. E as cisternas são estes tanques que têm 16.000 litros de volume e que recebem água de los techos de las casas. Há que ter boas condições dos techos, uma área adequada para captar a lluvia e encaminhar as cisternas. A gente tem que retirar a água destas cisternas. Há alguns dispositivos mais automáticos, bombas manuais, mas muitas vezes ela é retirada manualmente. E, de preferência, tratar essa água em seu domicílio antes de sua utilização. Temos um projeto que busca
verificar se esse tipo de solução traz benefícios à saúde das pessoas que utilizam o dispositivo.